some people live for the fortune. Topa. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah, yeah. Some people live just to play the game and be the world on a silver platter. And what would it be? We know who wanna share with no one who truly a minha cadeira antes que me mandem embora daqui. Olha, Carminho, tu já conheces bem a Mana. Quem é que tu achas que a Mana vai escolher, querida? Eu não sei, mas eu acho que ela está indecisa entre a Marisa e o Fernando Daniel. Olá, como é que te chamas? Olá, sou a Teresa. Teresa? Vens de onde? Sou de Lisboa. Porquê esta música? A Alicia Keys é uma grande inspiração para mim e eu já cantei esta música desde muito pequenina e para mim não fazia sentido este dia ser um dos dias mais felizes da minha vida e não cantar uma música no qual eu tanto me identifico. Eu perguntei-te isto porque nota-se que cantas esta música há vários anos, se calhar, há muito, muito tempo. Sabes o que fazer no sítio certo, sabes como controlar, sabes como deixar-te levar. Tens boa técnica e seria um prazer trabalhar contigo. Obrigada. Portanto, eu gostava de ter na minha equipa. Olá, Teresa. Olá, Marisa. Olá, estás boa? Estou ótima. Que idade tens? Tenho 15 anos. E parece. Realmente. Porquê que sou eu é que não cresço? Teresa, grande energia. Cantaste muito bem. Fizeste aí dinâmicas que não são nada fáceis. Diz-me uma coisa. Tu há muito tempo cantas esta música e cantas muito bem esta música ou tu cantas muitas músicas e isto é mesmo o que tu queres? Então, eu canto muitas músicas. Pensei, ok, vou-me escrever aqui, mas a música que eu vou cantar é esta. Mas... Tu és muito engraçada. Mas eu adoro cantar em português. Ah, eu também. E acho... Eu também. Eu também. Eu gosto imenso. Eu também. Eu também. Eu gosto muito. Eu gosto mais. Mas o que está a dar alguma coisa? O que é que se passa, rapaz? Não, estou à espera. Teresa, gostei muito. Gostava muito de fazer esta viagem contigo. Muito parabéns. Ainda bem que vieste. Ainda bem que vieste. Olá, Teresa. Parabéns. Olá. Obrigada. Não é nada fácil este tema, pelo contrário, e tu fizeste um excelente trabalho. Não sei se já percebeste, mas está toda a gente aqui a querer que tu vás para a sua equipa e eu não sou exceção. Portanto, se quiseres vir para a minha equipa, estás à vontade. Muito obrigada. E agora passo a palavra. Olá. Olá. Olá, Teresa. Olha, muito bem-vindo ao The Voice. Tens um timbre muito, muito bonito. Eu gosto sempre quando vem alguém cantar uma canção que eu já ouvi muitas vezes e faz qualquer coisa que torna a canção sua. E acho que foi isso que tu fizeste e gostava muito de te ter na minha equipa. Muito, muito, muito. Quero muito que venhas. Muito obrigada, obrigada mesmo. Bem, eu estou assim um bocado ainda muito confusa, porque eu não sei bem ainda estou um bocado em choque.
Gostava muito de trabalhar com os quatro, mas isso não é possível. Aprecio muito, muito o trabalho de todos. E eu já tinha assim uma pessoa em mente. A pessoa que eu vou escolher é a Marisa Lix. Obrigada, Carlão. Obrigada, Carlinha. Obrigada, Fernandes. Obrigada, Sérgio. Obrigada a ele. Girafa, pá. Vai lá dar cotoveladas a ele. Muitos parabéns. Beijinhos, obrigada. Linda. É isso que espero toda a gente. Vai, Teresa. O mundo é teu, Teresa.